Sejam muito bem-vindos, pessoal, a mais um vídeo. E, cara, ontem teve o jogo aí do Atlético Mineiro e do Flamengo, né? Na verdade, Flamengo e Atlético Mineiro, lá no Maracanã. O Flamengo ganhou, inclusive. Eu não assisti esse jogo, então eu não sei o que aconteceu. Mas aí eu tava vendo melhores momentos, né? Lance da partida e tudo mais, né? Eu tava revendo um pouco hoje aí sobre o que aconteceu no futebol ontem. E aí, cara, é isso que eu me deparo com aquela declaração do Hulk, né? O Hulk, mais uma vez, em um pós-jogo, ele meio que, tipo assim, tenta justificar uma coisa que é nítida para todo mundo, é algo que ficou muito claro. Simplesmente o time do Atlético Mineiro se perdeu totalmente, né? É um time que vem performando muito baixo, o Cuca não conseguiu definitivamente acertar esse time. O time, ele não tem jogado bem. Não é assim, ah, o time ele joga bem, mas às vezes um lance pontual ou outro. Não, o time ele não tem performado bem. Não tem performado bem. Muitas vezes tem entrado com a sua escalação titular em vários jogos e não consegue render da mesma forma como estava rendendo nas temporadas passadas. Esse ano do Atlético Mineiro ficou um ano bem, realmente, assim, muito abaixo do que a gente esperava, até nós rivais. E aí, cara, o Hulk ele sempre tenta colocar argumentos e justificativas, né, para tirar meio ali que o dele da reta. E dessa vez ele fala, né? Ah, modéstia à parte, não é porque, não é por nada não, mas eles fazem isso porque eu sou o Hulk, né? Querendo dizer a respeito ali das vaias, né? Xingamentos que recebeu. E também ali dentro das situações dentro de campo mesmo, envolvendo a arbitragem, né? Então ele fala assim, ah, não é por nada, mas eu sou o Hulk. Cara, eu acho o Hulk um excelente jogador. De verdade, queria muito ele no Palmeiras. Quando teve toda aquela repercussão, possibilidade dele vir no Palmeiras, acho que a diretoria do Palmeiras foi muito falha em não ter trazido um jogador como ele. Mas a verdade é, ele está na hora de começar a colocar a mão na consciência e ver que, na verdade, ele não está rendendo aquilo que ele rendeu temporada passada, certo? Ele não consegue erguer, né, levantar a performance desse time como ele conseguia na temporada passada. E assim, tem que parar com essa mania de perseguição, né? Ah, é porque eu sou o Hulk. Não, cara, é situação de futebol e acontece com todo mundo. Você entendeu? Agora, tem que começar a parar de chorar nos pós-jogos, assim como ele já chorou lá no jogo contra o Palmeiras também, né? Falando que isso, que aquilo, tudo mais, aquele chororô todo. E começar a reconhecer a baixa performance que o time dele vive e a baixa performance que ele como jogador também vive. Porque isso vai ser uma das coisas que vai fazer com que ele se alavanque novamente, com que ele recupere novamente aquela boa constância, aquele bom futebol que ele sempre teve. Então tem que parar com esse chororô e começar a assumir realmente a responsabilidade pelas derrotas. Não adianta falar que assume a responsabilidade, que reconhece que isso, que aquilo, mas aí depois dá choro, coloca que, ai, porque eu sou isso, ou porque eu sou aquilo, porque me perseguem, porque o Atlético Mineiro não sei o quê, porque é sempre desfavorecido e tal, e tal, e tal. Tem que começar a mostrar mais futebol. E ele tem futebol para mostrar isso. Então, coloca nas opiniões aí o que vocês acham a respeito disso. Mas, cara, eu acho que é um choro sem sentido. É até ali um sentido de soberba. Ah, porque eu sou o Hulk. Cara, e daí? Entendeu? Todo jogador tem seus altos e baixos. Independente de ser o Messi, Cristiano Ronaldo, Hulk, qualquer um. Qualquer um vai ter. Beleza? Valeu, galera. Abraço.